Fala pessoal, tudo tranquilo com vocês? Ivan Davis na área. A gente está aqui mais uma vez na loja Coleciona Brinquedos, que fica aqui em São Paulo, no Shopping Bourbon. Nós temos vídeo aqui no canal, inclusive, falando dessa loja. E hoje eu vou dar mais um rolê aqui para vocês, para mostrar, ver se chegou alguma novidade, alguma coisa bacana. Vamos lá. Eu vou logo lá pro segundo andar, porque lá que fica a parte que interessa mais aqui, a audiência do canal, que são os colecionáveis, né? Fiquem de olho em tudo, tá, gente? Se vocês se interessarem por alguma coisa, vocês dão pause no vídeo. Aqui já estamos na sessão de Masters of the Universe. Olha, já estou vendo coisa diferente aqui. Esse He-Man Battle Punch, né? Thunder Punch, desculpa. Ele não foi para as lojas convencionais. E aqui a gente tem. Acabei nem verificando o preço dele. R$159. Até que está com preço bom. Dentro da normalidade, digamos. Promoção de Marvel Legends. Oi, tudo bem? Olá, Fernando, por algum milagre tá por aí? Não. Não. São umas três vezes que eu vim aqui, eu tenho a esperança de encontrar com ele. Sim. Conheço o Fernando já há muitos anos, só que eu moro em Belém do Pará. E aí eu lembro da coleção antiga, né, que tinha lá na rua, naquela... Na rua. Isso. Que descia a Paulista todinha, é, tá? Eu falava bastante. Participava dos encontros lá com o Éder, com toda aquela turma legal. E aí eu nunca mais encontrei com o Fernando, fiquei à vontade de encontrar com ele e dar um abraço nele. Eu tô fazendo um videozinho aqui, tá? Tá à vontade. Você já deve ter percebido, né? Tá à vontade. Aí eu me senti à vontade porque o Fernando sempre autorizou, então... Sim, por isso que eu nem falei nada. Pode estar à vontade. Obrigado. Gente, a Coleciona, pra quem tá assistindo o vídeo aqui pela primeira vez, é uma loja que tá assim, eu diria pra vocês, no fundo do meu coração. Um valor sentimental assim, incrível. Porque desde 2005, 2006, 2007, eles tinham uma loja de rua, né? Uma loja física de rua. E eu participei de vários encontros lá, muito tempo participando desses encontros. Então, o que eu posso dizer para vocês é que eu me sinto assim, à vontade, me sinto em casa. É isso, gente. Eu acho que deu para dar uma geral aqui legal. Mostrar pra vocês o que, que teve de novidade. Se vocês se interessaram por alguma coisa, vocês podem voltar aí o vídeo e de repente até dar um pause na tela, tá bom? Valeu, até mais pessoal. Curtam aí, deixem um like e venham conhecer a loja Coleciona Brinquedos, que fica aqui na
no Shopping Bourbon, tá? Eles têm outras unidades, mas eu estou exatamente na unidade do Shopping Bourbon, tá legal? Valeu, um grande abraço.